É o rush na pista, então todo mundo olha. Rush começa a dançar e toda calcinha se molha. Pulso dela é uma piscina, eu vou precisar de uma boia. Ela veio pro Brasil só pra caçar minha jiboia. Tique, tique, ye, tique, ya. Bota um tuto no fuzil, ele vai te ensinar a dançar. Chegar de putaria, volta pro tema, já é. Então vou te perguntar, who's there?